meus queridos amiguinhos, vou contar para vocês uma história muito... O Pai eterno e inefável, Deus infalível, Criador do Universo, das culminâncias do teu reino, do trono do teu poder, do alto de altos, olhos temíveis, tudo descobrem, tudo bem. Abençoe teus filhos com saúde, luz e justiça, que tua é toda glória, para todo sempre, Pai, que o Pai seja com todos. Quem for menino, tira o sapato e vai sentando bem no chão. Se for menina, fica pelada e deita no colchão. Pânicozinho, pânicozeta, vai começar o pânicozão. Tira a mãozinha da maçaneta e pega no meu Olá. Ai, geni por dentro. Olá, queridos. Quinta-feira, 13 de agosto de 2009. Graças a Deus, uma quinta-feira, pois se fosse uma sexta, seria 13 sexta agosto. Exatamente. E aí todos estariam falando, hoje é sexta-feira, 13. Mês de agosto. Vaza. Exatamente. O sol já está no terceiro decanato de Leão, Emílio. Nossa, Robert, de hoje é a... Daiane. Daiane, você faz o que da vida, Daiane? Sou estudante. Estudante. Você mora onde? Jaraguá. No Jaraguá, na Churupita? É, não, pertinho. Pertinho da Churupita? Uma pergunta, Churupita é com X ou com CH? X, eu acho. X. No gibi do Zé Carioca é com X. Na Vila Churupita do gibi é com X. Então, é com X. Eu quero saber. Moro pertinho do Zina, hein? Exatamente. Você pegava ele? Não. Sua tonta é bom, viu? Palavras de otimismo com o bebê gigante. Palavras de otimismo com o bebê gigante. Esse é o famoso 16 toneladas. Meu bolinho de chuchu do restaurante Astor, que eu gosto muito. Bonita saúde. Vou zerar. Boa tarde a todos, vamos lá. A descoberta consiste em ver o que todos viram e pensar o que ninguém pensou. É isso aí, Gordo. Convida, convida. Quem você convidou? Convida, convida. Linguiça. Que delícia estarmos aqui juntinhos, hein? Você tá gato, hein? Ah, vamos combinar. Fala aí, beleza? Que óculos lindo. Tudo bom, Carioca? Maravilha, tudo bem? Tranquilidade? Tranquilíssimo, tranquilíssimo. Muito bem, teremos uma dupla hoje aqui nesse programa. É, exatamente. Dupla de humor, Ronald Rios e Eric Gustavo. Eles são donos de uma produtora chamada Badalhoca, que é sucesso no YouTube, na MTV, onde todas as madrugadas, de quarta para quinta, com o quadro de humor, com a palavra Ronald Rios, tá certo? Certo. E o cara fala de tudo no improviso. Muito só bem. Dá um tema, vamos dar Churupita, ele vai ter que... Paralelepípedo, ele cria. Ha, Sérgio Malandro, Churupita. Alguém tem piadinha? Eu não crio porque as vezes são sempre gongandas. Desculpa. Desculpinha. Hoje não tem piada, então? As minhas são sempre gongadas. É, as minhas são sempre gongadas. Não faço mais nada porque vocês me gongam. É. As minhas são sempre ruins e vocês sempre são óbvias. Ninguém tem piada? Não tem piada hoje, não. Olha, não tem gente, nome de vocês cinema. Vão ficar sem piada. É, vá pro inferno. Vai. As mulheres da lente. Não, fazer um elas são tão belas. Não, suas panelas. O solvinte é malá. Não, não vem já está na. Do Brasil. Você já tem um programa para esse final de semana? Opa! Não tem? Então eu vou dar a boa aqui para você, meu querido. Opa, Bola. Isso sempre é bom, meu querido Fininho. Para por todos favor, vocês. Por favor. Quero convidar você para visitar um plantão MRV e aproveitar todas as condições do programa habitacional do governo. Esse programa chama-se Minha Casa, Minha Vida. Sabe o que tem nesse programa? Subsídios de até R$23 mil. Que é isso? E se você, presta atenção, se você for até um plantão da MRV,
Isso aqui é um desafio, Bola. Pois não, ninguém não vai lá e sai sem comprar. Que beleza, hein? As mensais. A partir de R$99. Que é Carioca que é tá aqui no site. Exatamente. Tá vendo opções? Que é tá? Tem muita tô vendo coisa boa. Várias. Tem 2 quartos, 3 quartos, com suíte, lazer, nas melhores localizações do Brasil. E a prestação, Emílio, a prestação é muito baixa. A partir de R$99. Se eu fosse você, não perdia tempo. Entre agora na internet e bota lá www.mrv.com.br. Se preferir, acesse www.mrv.com.br e converse com um dos nossos corretores online 24 horas. Repete o site aí, Emílio. www.mrv.com.br. Acesse já e mude logo. Daqui a pouquinho a gente volta. Jovem Pan, você pode ligar agora no 0800 111 109. A ligação é grátis para você de todo o Brasil. É o seguinte, podemos também ter a sua pergunta aqui pelo nosso blog, que é o paniconainternet.com.br, ou se preferir des você pode acessar o Twitter. É isso aí. O nosso endereço do Twitter é Programa Pânico. Arroba Programa Pânico. Lá você manda a sua pergunta, porque, senhoras e senhores, aqui estão eles. Cariocas, dono de uma produtora de vídeo, sucesso no YouTube, sucesso na MTV, onde eles apresentam de quarta para quinta o quadro de humor com a palavra Ronald Rios. Aqui estão eles. Ué! Ronald Rios e Eric Gustavo. Nenhum é gatinho. Não tem um homem bonito no humor, oh, meu Deus. Não, mas faz parte, ser engraçado. Exatamente. Tem que ser feio, com certeza, filho. O Ronald Rios é o cara que faz o programa na MTV, que ele fala de qualquer assunto. Exatamente. Que qualquer no assunto, caso é você. Sou eu, qualquer assunto no mundo. E ele é o Eric Gustavo. Ele é o Eric Gustavo, meu querido diretor. E ele faz o que no programa? Ele joga os assuntos pra eu falar. Entendi. E a gente senta lá e ele vai falando e eu vou... Mas como é que começou esse negócio do Ronald Rios? Então... Começou em internet, começou em bobagem de YouTube? Sim. A gente fazia uns vídeos assim, brincando e tudo mais. Aí um dia a gente fez um curta, e a gente... era um curta chamado Música pro Seu Bolso, tem no YouTube aí, sobre baixar MP3, essas coisas, bobagem assim. Então a gente fez um vídeo, uma bobagem, que era ele falando um assunto e eu ia improvisando sobre. E a gente sempre gostou muito desse vídeo. E a gente deu um voto de confiança pra esse formato, falou, vamos fazer um negócio de 20 minutos, só um cara falando, vamos ver se vai funcionar. E funcionou mais ou menos. Foi uma aposta meio arriscada, porque esse primeiro vídeo que a gente fez, esse com roteiro e tal, Música pro Seu Bolso, ele é o mais assistido até hoje. Assim, nossa, tem acho que 700 mil, 800 mil visualizações. E esse outro que a gente fez no bastidor e tal, que é o que eu falo com ele improvisa, não tinha nem 2 mil, assim. Fracasso. Um pouco tempo atrás. A gente sempre achou isso muito engraçado. O único que a gente assistia direto e ria muito, falou, vamos fazer um negócio assim. E a gente ria mais do fracasso. Do 2 mil. Mas sempre é assim. Você pode ver, a gente gosta mais das coisas que não faz sucesso, né? Você fala, pô, é tão bacana. A gente passou muito tempo sem gravar vídeo e o Eric acreditava que isso podia dar um programa legal. Vamos fazer um programa. Aí eu queria o PlayStation do Eric emprestado um dia. Ele me convenceu, eu falei, vamos no estúdio pegar o PlayStation contigo. Aí a gente foi lá e gravou, e aí aconteceu. Eu tô um pouco nervoso, tô com medo de ter uma síncope a qualquer segundo. Fica, eu tô com medo tranquilo de começar a improvisar e falar. Aí eu tô, como é que comecei a carreira? Eu comecei aos 15 anos, eu comecei a pedir, eu amo Hitler. Eu tenho medo de mandar uma coisa. Você sabe qual é o problema? Eu entendo isso. Porque assim, o cara, quando ele faz um negócio de humor, o humorista, ele é filha da mãe. Por quê? Porque você vai num programa de humorista, ele vai falar, esse cara pretende ser mais engraçado que eu. Você sabe como é que funciona esse negócio do humor. Mas pode ficar tranquilo que não... Sem contar que o cara não tá no terreno dele, né? Que é o mais complicado. Fica fazendo pergunta... O cara tá meio perdido, assim, você fica meio perdido. Aquela mesmo, cara de fora, assim, do ambiente. Conta uma piada aí. É isso. Faça-me rir. Não vão pedir isso, não. Não tem problema, não. Muito bem, as perguntas você pode mandar aqui pelo YouTube, pelo nosso Twitter, ou então pelo nosso programa Pânico, ou nosso blog. Exatamente. Tem pergunta aí, pergunta aqui, o Marcelo Vitorino fala assim, Bola, pede pro Ronald falar sobre o teste do Vibracol.
dos telefones. A menina testou a vibração dos telefones? Isso aí foi o seguinte, Bola. A gente fez uma matéria junto dos nossos amigos da revista M, que era um teste com vários celulares, o modo de vibração deles na vagina de uma dama. Né? Certo. Uma dama. Coisa fina. Foi uma amiga foi meu polvilho agora. Era uma dama. E a gente testou os modelos mais modestos, os modelos mais caros, né? Os mais hypados aí. E curiosamente o modelo que saiu melhor foi um celular baratinho, né? Mostrando mais simples. Que no jornal e tal. Que juntava selo no jornal. Você ganhava. Selo do jornal. E o que saiu pior foi o iPhone, né? O iPhone todo mundo esperou que ele fazia. Na época era o lançamento e tal. O iPhone ele não é nada, ele pretende ser tudo, mas ele acaba sendo um telefone. No final das contas. Ele não serve pra nada, ele só é um vibrador ruim. O iPhone é a Karina Bach, ninguém sabe o que é direito. Mas quem fez o teste? Uma amiga de vocês? Não, a gente não tem. A gente não tem esse tipo de amizade. A gente teve contrato. Nem eu tenho. A gente contratou uma modelo. Uma modelo. Não, gente, é revista. Modelo? É. A gente foi lá fazer o vídeo em si, a reportagem. Vocês fizeram o vídeo? Exatamente. Tá. Foi contratada uma modelo, não era uma modelo dessas modelo. Que... Era uma daquelas modelos que você pode contratar. Pode contratar. Eu gosto você muito. Você não precisa. Claro. É um modelo de vida. Eu gosto muito dessas modelos. Essas modelos são... Essas são as melhores. Claro. Sensacional, Claro. E aí ela foi lá fazer e vocês filmaram. Vocês tiveram a ideia dessa pauta? A pauta, na verdade, foi da revista M, foi do Ulisses Matos. Tá. E aí eu fui lá conversar com ela, entrevistá-la e tudo mais. Ele ficava ligando pro telefone. Ele ficava brigando no telefone. Yeah. Aliás, eu acho que isso deveria ser feito pelo Inmetro, que é um órgão assim, mais responsável. Pra ter o selo do Inmetro. É claro, pô. O selinho do Inmetro. Né, bebê? Você não gosta de um. Eu gosto muito! Aqui, que horror. Você não gosta, bebê? Você não tem esses brinquedinhos de... De treme-treme? Já perdeu o selo treme, faz treme. Tempo. Boy Arts. Quem foi, o selo do Inmetro já foi embora faz tempo aí. Muito bem. Mais perguntas hoje, Ronald Rios e Eric Gustavo. E como é que você foi parar na MTV? A gente foi fazendo os vídeos e uma hora alguém lá gostou e tal. O Edgar. Foi o Edgar? Edgar tá na diretor. Multishow. Diretor da MTV, Edgar. Ah, aquele que você armou o apartamento lá? Não, esse é meu amigo de boate. Aí mandaram um e-mail pra gente, né? E eu pensei, isso é trote. Sempre que acontece uma coisa boa, eu penso que é trote. Eu nunca penso que eu tô no Mas eu também por exemplo, ele teve o e-mail do pastor pra gente participar do Pânico hoje. Aí rolou a coisa toda. Aí quando ele confirmou, eu falei, amanhã, beleza? Aí eu falei, se essa parada for trote, bicho? Aí eu fiquei louco, aí eu comecei a ler. Falei, o e-mail tá acertando tipo Jovem Pan com zero, Jovem Pan. Eu comecei a ficar louco com aquilo, bicho. Aí eu falei, cara, como é que eu sei que isso não é um trote? Eu falei, fui o mais sincero possível. Aí ele ligou pra mim, eu falei, velho, é bom porque eu já avisei pra todo mundo. Eu ia ficar com muita vergonha, ia rolar um negócio meio cola na poupança e eu ia me matar. Eu tô falando que eu vou me matar caso seja mentira. Então é hora de você confessar. Não, é verdade. Pode ir. Falei, não, tá bom. Sempre que acontece uma boa, você tem que desconfiar. Mas você sabe, nunca. Às vezes toca o telefone, você pode falar, telefone pra você, é problema. Nunca. Você conhece alguém que alguém ligou? Falou assim, você ganhou na loteria. Não. Emílio, pique do Itaú. Pega o pique do Itaú, que todo mundo tem que estar... R$40. Não, todo mundo tem que ter um pique que o senhor tem 1 milhão. Você é obrigado a ter o pique. Ligou pro cara e falou assim, ó, você ganhou o pique do Itaú. Ninguém ganha o pique do Itaú. Ninguém. Eu nunca vi ninguém. Tem o pé quente. Não tem ninguém. E tem o pé quente do Bradesco também. Na ligação. Mas aí foi lá pra MTV... E o seu programa da internet é o mesmo que vai pra televisão? Na verdade é um compacto de uns 4, 5 minutos semanal. Agora a gente tá tentando vender pra eles a coisa total. Completa. Posso te corrigir? Não é compacto, é um single. É um single. Desculpa, é um single. Então eu vou te falar, falando, cara. Você tá falando? Você tem que apanhar muito ainda, filho. Se eu apanho, eu gosto. Eu não tenho vergonha na cara, só pancake. Eu também gosto muito de apanhar. Eu adoro apanhar de mulher. Mesmo? Eu crio as situações só pra apanhar. Por exemplo. Uma coisa que eu faço é. Quando eu tô com a minha. Quando eu tinha uma namorada. É por isso que eu não tenho mais. Eu citava de vez em quando nomes de mulheres dormindo. Eu falava o nome de, não sei o que, Roberta e tal. Aí, só pra gerar. Eu gosto muito do conflito. Eu me divirto mais com o conflito que com o amor.
A coisa tá é um pouco chata. Eu gosto da do fight. Da discórdia. Eu gosto da bagunça. Eu gosto da treta. Da discórdia. É, eu prefiro. Se é aquele que no final da bimba fala pra Kenga, vou pagar com o ticket só pra ela quebrar o hotel de 10 reais inteiro, é isso que você apronta, né? Conheça seu tipo, viu? Eu não sou muito, embora eu tenha falado das modelos, eu não sou muito de prostitutas. Só de travesti, né? Você vai dizer que você pega a mulher pela beleza. Eu tenho um problema com as prostitutas. Mas você tem o que? Tem medo? Eu tenho medo das doenças. Medo? Eu sou muito medroso de pegar uma doença. Eu fui na Vila Mimosa uma vez. É um clássico. É um clássico. Todo mundo tem que ir. E eu fui lá. E eu não me prepararam, entendeu? Eu não assisti nenhum filme gore antes de entrar na parada. Eu não fui preparado. Eu cheguei lá e tipo... Mas é bizarro, né, irmão? É bizarro. E tipo, tinha uma mulher de 60 anos que ela ficava me perseguindo, cara. Ela me seguia e tinha... Uma magra muito estranha. Eu juro pra vocês, eu não tô mentindo. Tinha um anão agarrado na perna de uma mulher, ele passou meia hora roçando. E eu falei, é assim que eles se reproduzem, cara? Era tão esquisito, cara. Foi terrível. Eu tenho um problema com isso. Não, e o que elas fazem com o taco da sinuca? Não sei, cara. Você pode responder? A mãe dele foi prefeita. É, juntamente com Dona Aurélia, que coordenava a quadrilha. Não fala assim. A gente, a mãe é sagrada. Perguntas aqui, perguntas. Eu queria saber dele, o que eles acham dessa galera tão saudável, os vegetarianos? Cara... Isso não existe. É show, né, meu? Bola, me diz, você já viu um boi feito de soja? Nunca vi isso, velho. Esse pessoal fica comendo carne de soja, não, eles são leite, tudo meio coisa... branco e acham que são saudáveis. Isso é tudo tonto, triste. E o pior, eles não decidem só não comer a carne. Eles tentam passar pra você o estilo de vida. É, exatamente. Esse é o problema. Ele quer que você só coma alface pro resto da vida, né? E tipo, eles ficam botando... isso é muito clássico em álbum de Orkut. É botar a foto do animal. Ah, se você come se esse... Se você come uns... Se você cria uns, porque come outros. É, porque esse é bom e o outro não é tão bom. É. A carne do cachorro não é tão gostosa. A gente já experimentou e não foi tão. Já experimentou. Vegetariano. Caraca, é muito chato. Mas é chato. Vegetariano é chato pra mulher. É muito chato. É um pessoal chato. O cara é tudo magrelo, branco. Come só alface. Antissocial, não vai em qualquer dormir, lugar. Meu. Gente chata, meu. Aí na festa você tem que pensar em não. Não, na festa tem que fazer um de soja. É, cara. Eu não consigo ter amigos vegetarianos, porque você tem que preparar a festa. Aí você tem que fazer um pastel. Uma amiga minha pediu pra eu fazer um pastel de jaca pra ela. Para, filho. Pastel de jaca. Isso não existe, cara. Isso não existe. O pior é que você tem que ter dois pratos, a carne e a massa. É um horror o buffet pra dar em casa quando vegetariano. É babado. Muito bem. Mande a sua pergunta aqui pra internet.com.br. Vovô, você quer saber alguma coisa, vovô? Eu queria saber onde é que eles gravam, como é que é o estúdio de vocês, é bacana, alta produção, como é que é? Então, a gente grava lá no meu quarto, vovô, no mesmo vida. Quarto que eu durmo. Ah? Aí, o estúdio? O estúdio, exatamente. É um quarto 4x3, 3x4, né? E eu, recentemente, eu com dinheiro até da MTV também, outros trabalhos que eu faço por fora, trabalhos listos, tá, gente? Nada... Trabalho manda brista, né? Essas coisas. É, isso aí, exatamente. Eu instalei iluminação, eu comprei a câmera um tempo atrás já. Aí a gente às vezes divide também as contas, as fitas e tal. E recentemente, no mês passado, eu me livrei da minha cama também. Então o meu quarto é... Virou, você doou pra alguma coisa, não, né? Oi? Doou pra alguma coisa a sua cama? Não, eu doei pra mulher que o Ronald pegou lá na Vila Mimosa. Ah. E vocês são dois nerds querendo pegar mulher, gente, já vi tudo. Isso aqui deve dormir em cama de solteiro. Não, sabe aquela... eu tenho uma cama de casal, está inclusive convidado a conhecer. Quando estiver no Rio, você pode dormir. Ah, porque eu tenho essa coisa. Eu tava conversando com uma menina ontem e eu dei uma mancada monstruosa. Porque eu tenho esse amigo, o Pedro, e a gente sempre tá sempre saindo e tudo mais, e às vezes a gente chega junto em casa, bêbado, e dorme, tipo, na mesma cama. Tudo bem, normal. Chega cansado da festa, dorme normal, na mesma cama, dorme normal, aí. Verdade, isso é normal. Verdade, eu sempre achei isso normal na nossa amizade. Claro. Só que semana passada, era tipo 5 da tarde, Pedro falou, vou passar em sua casa pra jogar videogame. Eu falei, valeu, beleza. Aí a gente ficou jogando videogame, deu tipo umas 11 horas, eu falei, ah, vou dormir aqui. Aí eu falei, poxa, a gente já tá dormindo há tanto tempo, bêbado, cansado, na mesma cama, por que que a gente não dorme? É normal. E foi esquisito, Emílio. A gente deitou assim, tipo, boa noite. Aí eu fiquei olhando, boa noite. Aí você fala, porra, no e dia agora? Seguinte, a mão do Pedro tava na minha boca, assim. E foi muito constrangedor. É, porque se você toma um goró, beleza. É. Né? É.
foi esquisito. É muito porque esquisito. Eu pensei que ia ser um pulo natural, mas não foi. Não, e agora, é. Agora eu tô constrangido, porque eu tenho que falar pra pessoa, a gente tem que voltar, você no chão e eu na cama. É. Eu não quero quebrar os sentimentos do Pedro. Claro, eu acho que você. Exatamente, tem que ser. O salto foi muito grande. Foi. Tem três coisas infalíveis: dormir lá em casa, uma coberta só. E vinho barato, sempre deu certo, colega. Aliciei muita gente desse jeito. Que vergonha. Eu tenho vergonha, cara. Eu tenho vergonha. Falar miséria. Vem, baiano. Fale, baiano. Fale, baiano. Vem, baiano. Vem, baiano. Vem, baiano. Fale, baiana. Agora que vocês ficam imitando o meu sonho, eu fico tímido. Fale, baiana. Faça a pergunta, baiana. Você já viu eles? Vocês têm um site? É um site do Ronald Hills ou não? Posso dar um endereço, Miriam? Claro. Tem o site da Badalhoca, mtv.com.br/badalhoca, onde tem nossos vídeos, a coluna que eu assino toda quarta, e também tem podcast, são programinhas de rádio, assim. E eu também tenho o meu blog pessoal, ronaldhills.interbarney.com, que é onde eu... também eu escrevo bastante humor, mas acho que eu vou mais... Barney. Interbarney. Ah, tá. Eu que nem o dinossauro hoje. Exatamente, é com Y, né? E que aí é onde eu vou um pouco mais malucão, porque às vezes o pessoal... Opa, não devia estar falando isso. Sabe como é que funciona isso, né? Às vezes o pessoal de um lado... A coluna da MTV nem sempre é muito bem vista. Você é gago, velho. Um pouco, eu gaguejo de vez em quando. Percebi. Mas o meu blog pessoal eu posso ser um pouco mais louco e tal, eu me divirto, né? Enfim. Você não tem limite lá. É, exatamente. E isso é uma coisa bacana, porque tem muito a ver com o lance da gente estar na internet, né, cara? No YouTube a gente pode falar qualquer coisa, cara, qualquer coisa mesmo. Tipo, eu já falei coisas que, tipo, eu assisto depois e falo, como é que eu não deu problema com isso? Mas se for pra TV, é muito, muito complicado. A gente aprendeu bastante a lidar com os limites quando a gente passou a ter vídeos veiculados na TV, foi... Bom nesses aspectos. Vocês tiveram que mudar alguma coisa. É que tá, eu acho que a gente se deu bem, a gente soube adaptar as coisas. A gente, por exemplo, a gente grava um programa de 20 minutos com a palavra. Então, pra MTV vai um compacto de 4 minutos toda semana. Então a gente consegue mandar 4 minutos que são que sabe, não saudáveis. Sem censurar, porque senão ia ser terrível fazer também, né? E o lado B fica onde? O pessoal rindo na edição, né? Como? O lado B fica. O proibidão fica na edição. É muito raro. Eu cortar alguma coisa da tipo. Alguma coisa. Você toma bola. Você é muito ansioso. Você toma bola. Você toma bola. Eu era assim quando eu tomava bola. Cortar alguma coisa na edição. Eu só respeito três coisas, três assuntos que eu nunca deixo passar. Que você não toca, né? Que é tipo, facção criminosa. Quando eu falo, tem vários vídeos que eu tipo, outro dia eu tava falando, entendeu? Outra até coisa... Até porque os dois moram em Boca de Morro lá no Rio, né? Eu no Catete... Eu moro de fato no morro. Com sucesso. Eu tenho que tomar cuidado. Aí eu já estava uma questão, pelo amor de Deus. Essa é a primeira autocensura que sempre rola. Depois, quando eu tinha namorado, agora não tenho mais, era qualquer coisa que pudesse irritar a namorada, cortava. E o terceiro é, tipo, qualquer contratante e tal. Se a gente tem, a gente tenta não pegar no pé deles, assim. Mas, fora isso, é dinheiro, mulher e tiro na cabeça. A gente tenta manter uma relação boa com essas coisas aí. Exatamente. Tá? São três coisas importantes. É até uma pergunta. Pois não. Fale, baiana. Um dia saiu alguma coisa sobre vocês no jornal com relação a uma marca de cerveja. Isso aí foi o seguinte. Aconteceu? Uma marca de cerveja fez uma campanha publicitária que se baseava no seguinte. Nesse conceito de que um dia a gente vai rir muito disso. Esse é um chavão que existe, né? Um dia a gente vai rir dessa história. E sempre você vai rir. Você não vai rir de câncer daqui a 3 anos. Tem coisa que você nunca vai rir. E aí tinham dois comediantes do CQC, o Danilo e o Rafinha. E eles tinham vídeos e tal, de stand-up, que era uma coisa... triste. Não, porque eu tô sendo simpático. Aí eram piadinhas de primeiro. Você vê que os humoristas se amam, né? O amor é classe. Unida. Eles faziam umas piadas de bêbado e tudo mais. E aí eu bolei com um amigo meu, Chico Barney, e a gente pensou num conceito. Falei, vamos contar só história triste e botar risada. Aí eu contei, eu bebo bastante, eu chego em casa, eu espanco a minha mulher. Aí a gente tinha uma coisa. E aí sim, e eles obviamente não gostaram, né? E aí mandaram uma... por meio ali da agência. Mandaram um aviso ali, uma ameaça. Aí a gente tirou o vídeo do ar e lançou o vídeo no ar de novo. Sem marca, sem nada. Exatamente.
É. Então você pode, eu não vou falar... Tem um vídeo aí no... Tem vídeo no YouTube, não posso falar a marca, eu imagino que não posso falar a marca. Ah, é uma marca? É uma marca, mas você bota Ronald Rios e escreve o nome de todas as cervejas que você conhece. Isso, exatamente. É, uma vai aceitar. Você vai aceitar. Ele tirou a logo da marca e deixou o croma só, ou seja, a mensagem vai chegar. Procura Ronald Rios cerveja e você vai chegar lá. Mas você seja aquela coisa, quando você recebe um aviso desse, você sente uma parte do seu corpo contrair involuntariamente e fala... Ui! Não, aí que tá, aí que tá. Eu nunca tive medo, cara, porque eu sabia, porque assim, involuntariamente, cara, é verdade. Eu já fazia coisa pior. Já pegou a usina 401, né? Ali no aterro do Flamengo. Não, quase. Eu me perdi no assunto. Você já teve coisa pior do negócio lá É muito raro eu ter medo assim de alguma coisa. Porque nesse caso da cerveja, involuntariamente, a gente assistiu o vídeo e falou, putz, isso tá muito legal e tal. E quando a gente recebeu a ameaça de processo, a gente falou, cara, isso aí é uma campanha, sabe, anti-alcoolismo, cara. Então eles não vão nem pensar em processar a gente. Falei, vamos tirar a marca e vamos lançar de novo. Só vamos que, rir daqui a um tempo. Exatamente. Né? Não, eles nunca vão rir disso. Eles nunca vão rir disso. E foi bem legal. Depois o dono lá da cerveja mandou tal, mas deu um permissão no jornal. Ele, foi uma boa atitude e tal. E ficou por isso mesmo. Ai, mas mandou uma cerveja pra você. Que é bom. O duro é quando você tem que botar o paletó. Terninho, né? Colega. Ah, o terninho que enche o saco. No meu caso é o Thaí. Pera, o Érico vai falar. Não, fala. Fala, mas só um pouquinho mais perto. Os humoristas, eles vieram falar com a gente, o Rafinha e o Danilo. Depois ficou tudo de boa. Tal. É, eles entraram em contato com a gente, eles gostaram, tal, acharam engraçado e tudo mais. E eles concordaram, né, que foi meio... O comercial deles podia ter sido melhor, né? Que era uma risada falsa, eles num fundo e tal. Pô, é meio que subestimando o público da internet, né? Aí depois a marca de cerveja relançou esse comercial, fizeram outra versão, agora num palco, gravaram no teatro, com plateia de verdade. É, tipo, agora é engraçado, dois... hein? É. Tipo... Mas você sabe que é engraçado? Eu acho que comédia stand-up... É incrível. O mais importante é você ter uma plateia que ria. É, você pode contratar. Porque as piadas, elas são fracas. São fraquíssimas. São muitas piadas. Então eu acho que o cara tinha que pagar pra plateia. Dar risada. Aquelas luzes acendidas. Dar risada. Aplaude. Porque a plateia que vai te assistir que faz a graça do negócio. É muito tonto. Que vai ser engraçado ou não. Não é? Tá de acordo com a plateia. É. Nossa, hoje a plateia foi muito... tão fria. As pessoas que assistem stand-up são muito felizes. São felizes, né? Porque elas riem demais. Mas tem gente que te faz rir muito. O cara chega e fala assim... Boa noite. Não, fala assim, boa noite. Sabe aquela mulher que tem tatuagem embaixo do braço? Aí ele dá um tempo, aí dá. A minha tem. E olha, já comi. Aí fala assim. Ah, você tem mulher que tem tatuagem. Então os caras são muito. Já comi felizes. Também. Emílio, tem a pontuação que você dá. E quando? Sabe quando? Eu acho muito feliz as pessoas que vão. Não, eu acho que tinha que ter uma porcentagem para a própria plateia. Mas tem coisa boa. Tem muita coisa boa. Claro, coisa boa. Eu já vi coisa boa. Claro que tem. Mas tem um segredo do stand-up. O Rabinho é bom. Que é ele é feito em bares. Por quê? Porque as pessoas já estão bêbadas. Não, eu já vi em teatro. Eu vi no teatro com a Calabresa, eu passei mal de rir com ela. Não, sim, sim. Calabresa. Passei mal de rir com a Calabresa. Marcelo Adnet, muito bom. O Rabinho é bom no stand-up. O Rabinho, muito bom. Gentilho é bom. O Márcio Ribeiro. Também é show. O Rafinha, muito bom. Tem vários olhos. Luiz França é bom. A Calabresa me deixou com dor de rir, assim. Falei, gente, eu não aguento mais essa menina. Você faz stand-up ou não? Eu faço sim. Agora a gente não tá na temporada, mas... Qual o nome aí? Oi? Qual o nome? Do nome da temporada. O nome do Ponto Cômicos. Sou eu, mais quatro amigos, Alexandre Paim, Ulisses Matos e o Nigel Lima. Bruno. Agora é solo pra ganhar dinheiro. Lima, para de dividir cachê. Lima, agora é sozinho. E teu grupo, você mora no Rio? Eu moro no Rio e eu gosto muito do Rio. A gente vem pra São Paulo sempre, que tem alguma coisa pra trabalho, mas eu acho o Rio mais... Que bairro que você mora no Rio? Eu moro em Bom Sucesso. Tá prestando atenção. Olaria, Bom Sucesso. Muito bem. E a Nova Holanda, muito bem. Ó, o papo tá muito bom, tem bastante pergunta aí, sim, né, Bola? Senhor, sim, senhor. Daqui a pouquinho a gente volta, você manda a sua pergunta. Hoje aqui no Pânico, Ronald Hills e o Eric Gustavo. Se você quiser conhecer o trabalho deles, é só entrar lá no YouTube e coloca Ronald Hills e aproveite e manda a sua pergunta aqui
Pânico, pânico na internet.com.br. Já já a gente volta. Boa! Satellite number one in Brazil. Ai, ai, sentado na calçada, ficando de canequinha. Estamos de volta aqui, meus queridos. Vamos falar com esta figura, este ser humano. Oh, mestre, muito obrigado. De cabelo bom. As palavras que me tocam. É? O Fininho estava fazendo revelações aqui hoje. É, pois é. Não é, Fininho? Pra você ver como as pessoas interpretam as coisas. A vida. Né? Cada um. A vida nada mais é do que uma interpretação. E o melhor é você discutir isso. E aí você chega numa conclusão... Não chega em conclusão nenhuma. Você chega numa conclusão que não tem conclusão. Exatamente, exatamente. É isso aí, mas a conclusão mais certa de tudo isso, Emílio, é o seguinte... Six One. Exatamente. Não vai vender teu preço. Exatamente. Pode estar qualquer assunto. Que a Six One tá aí pra realmente deixar você com a decisão certa, né? Então, se você está em dúvida, não sabe para que lado vai, Six One Jeans. É a decisão melhor... certíssima, filho. É isso aí, mandou bem. Por quê, Emílio? Porque as pessoas precisam se vestir bem, né? O Brasil tem muitos problemas. E para você estar com a tua autoestima para cima, você tem que começar tratando e se cuidando, principalmente da sua aparência. E a Six One consegue essa magia. Por quê? Porque ela é uma moda de estilo, de conceito, de tendências... E com um preço muito legal. E você só encontra ela nas melhores multimarcas do Brasil inteiro. Então, isso que é bacana. Você vai sair para procurar um emprego? Primeiro, mete uma beca legal, né? Uma beca. Uma beca legal, dá aquele look maravilhoso com a Six One e vai lá para tua fazer a sua entrevista. Com certeza, a sua aparência já vai ajudar muito. Isso é um detalhe, é um cuidado que a moda tem e a Six One faz por você. Muito bem. E o que é mais legal é que, assim, os lojistas, né, que querem fazer um bom negócio, tem que estar antenado nas dicas que a gente dá aqui no seu programa. Acesse o site sixone.com.br e faça contato com um de nossos representantes do Brasil inteiro. Prova disso tem que você Paraguai vai ficar... Tem no Paraguai, o cara tem um... É, nós temos um representante lá, é o Hugo e o Hilário, um abraço para eles. Que é isso, hein? Porque nós estamos entrando. Dá o telefone. Vai, vai, o telefone. Hugo e Hilário, para assuntos internacionais da Six One, 45-9942-0634. Que é isso, hein? Exatamente. É. A Six One, ela rompe fronteiras. E ela vai fazer você romper as fronteiras da sua vida, da alegria, com a coleção de verão. Está muito maravilhosa. Poético hoje. É. Inclusive, está até o nosso amigo Carica hoje veio aí. Eu vim, ó, a calça Six One. Sou super. Exatamente. Minha mulher chegou, saiu de casa e falou: amor, você tá um tesão. Eu falei: é Six One, meu amorzinho, que eu tô usando. É. Que calça é essa? Acho que a mulher fala que você tá um tesão. Minha mulher fala, se a tua não fala, ah, amigo, você tá mal. A mulher fala que você tá o tesão no dia 10, colega, contento pagamento. Aí você não entende nada de mulher, fica na sua, claro, amigo. Elas me contam, tudo. A mulher do Carioca fala assim, ela fala sempre pra mim isso. Sempre ela fala. Graças a Deus, né, irmão? Tem alguma pergunta, Carioca, aqui? Hoje, Ronald Hills e Eric Gustavo, eles estão conversando com a gente, eles têm um programa na MTV de quarta pra quinta, à meia-noite. Emílio, só uma correção, é quinta pra sexta? Eu tô falando de quarta pra quinta, você não me corrigiu. Não, porra. Ele é sacana, quinta, né, pra sexta. É. Porra, meu. Quinta pra sexta. Porra, quinta que é, hein? Não, olha só, a bateria mudou de arranque, tá zoada, hein? Ela me chamava sempre de Gabriel, eu deixava ela chamar de Gabriel. Porque eu não corrigi nas primeiras vezes, então deixei pra sempre. Então pra ela foi Gabriel até hoje. Imagina você chavecando uma menina, coitada. Não, ela vai no banheiro e não volta, né? É um caos, é terrível. Ô, Ronald... Você sempre foi engraçadinho da família, tipo quando pegava filmadora, já entrevistava aniversário de 15 anos, casamento, debutante, você tava sempre lá fazendo as graças com vídeo? Não, nunca. Nunca fui muito assim das reuniões da família, não, mas eu imagino que a minha família tem alguma influência na do jeito que a minha cabeça foi funcional hoje em dia. Tipo, perguntaram pra mim essa semana. Foi a mesma menina do encontro. Eu tô me encontrando com uma menina sempre. Eu tava contando pra ela como é que eu fui me tornar o que eu me tornei. E é uma história de família, um conto de família clássico pra mim. Eu tinha 11 anos, eu tava jogando videogame, sempre criança do videogame. Eu tava jogando videogame com um amigo meu no quarto da minha mãe.
E meu avô tava cuidando da gente. O vovô era um vovô um tanto quanto insano. Ah, que beleza, hein? O vovô estava no meu quarto e eu tinha a coleção da revista Brasil. Então, de repente eu fui no meu quarto buscar uma fita, né, de videogame, e o vovô estava descascando uma violenta. Para... Que gostoso! E eu cheguei vovô. Assim, e eu que isso? E eu voltei pro quarto. Eu falei, eu não vou voltar no quarto lá claro, agora. Claro. Ele desfez rápido o esquema. Aí eu falei, vou voltar lá de novo. Aí quando eu voltei, ele pra disfarçar foi lindo. Ele tava fazendo flexão na cama. Disfarçando, eu falei, parabéns, mano. Então, foi, essa é a influência da minha família, na minha vida. Um avôzinho só chamando bambu. Pô, deixa o vovô, pô. Deixa o velho. Mas já aconteceu isso com o meu também, não. Meu irmão. Pegou no flagra também. Ó, o vovô tá até bravo ali. Você não pode se divertir pra rezar um São Pedro, São Paulo. Na minha família. Eu nunca vi ninguém brochar nessa hora. Na minha família não tem porque ofereço ajuda. Deixa eu te perguntar uma coisa, colega. E esse papo do que o ser humano não precisa do que ele precisa? O que, que é isso? O que ele precisa e o que ele não precisa? Ah, isso foi um dos segmentos do segmentos. Foi um dos segmentos do programa, onde eu falava o que o ser humano precisa e não precisa. Aí era um improviso total. Eu ia dizendo que, por exemplo, isso é uma bobagem. Eu não sei agora como explicar muito bem. Esse é o momento. É porque, tipo, eu explicava o que o ser humano precisa. Ah, o ser humano precisa de anel de lata do refrigerante ali, porque sempre tem uma promoção. O ser humano não precisa de Daiane dos Santos, por exemplo. Ninguém precisa realmente da Daiane dos Santos na sua vida. Porque se você ver, ela não tem nenhuma utilidade na sua vida, de verdade. Sabe? Não tem. Se ela não aparecesse, não ia rolar nada. E é chato que ela sempre vai na Hebe, ela vai cheia de patrocínio, cara. Parece um outdoor, sabe? Só que ela é pequena. Vende esse ouro. Ela é tão esquisita, cara. Eu não entendo, não consigo figurar a Daiane dos Santos. Ela é esquisita. Eu tenho alguma coisa agora, com ela. Agora, no seu programa... Tudo é improviso mesmo ou parte de alguma... Não, tudo é improvisado. O máximo... Mas como é que ele é? Você tem de rádio também? Dá pra... Oi? Dá pra se... Você faz um podcast? Passo. Podcast faço. É um programa de rádio, não é isso? Sim, sim. Programa de rádio pra Frentex. Posso fazer um tem programa de rádio é uma coisa antiga. Um podcast. Fazer uma coisa nova. Eu posso fazer um baby rapidinho aqui, Emílio, pra pode fazer pro o senhor? Que quiser, lógico. Não, porque todo meu esquema com rádio nasceu. Não, porque eu tô muito tímido, aqui eu tô muito nervoso. Porque eu gosto do Pânico e tudo mais, mas o meu negócio sempre foi o Emílio. Eu sempre fui muito fã do Emílio. Sério, cara? Sim, senhor. Sim, senhor. Muito obrigado. Senhor. Fico feliz. Não, eu, por exemplo, Beatles. Eu comecei a ouvir Beatles porque antigamente eu sempre tocava Ticket to Ride na volta. Do programa, claro. E eu fiquei louco com aquilo, eu falei, que é isso? Aí eu fui atrás dos Beatles e tal, e aí a minha coisa pro rádio, pro comunicação, nasceu, né, enfim, acabou o Baby aqui já. Eu não gosto de ficar, sabe, puxando o saco, parece que eu tô inventando. É que você não viu a panturrilha do Emílio, uma delícia, quando ele põe bermuda na reunião, tem uma isso, panturrilha, rapaz. Que é uma coisa. Essa parada aí, rapaz. Não, fico feliz, não. Ficou... Também depois de tantos anos que eu tô aqui, se pelo menos aparecesse um fã, né? Cara bom, porra, meu. Um cara bom apareceu. O meu não apareceu ainda, mas tá tudo então. Certo. Você tem que ver ele então. Cantando o Satisfaction, né? Eu já vi. É muito bom, cara. Por favor, canta aí. Vai. Não, é uma bobagem. É uma bobagem. Não, eu cantei um dia. Não, não é uma bobagem. Isso é muito tosco. Não, é porque eu não gosto dessas musiquinhas de balada, assim, essas coisas. É muito bobo isso. Eu posso cantar, ok. Eu vou me envergonhar totalmente aqui. Lágrimas do palhaço, ok. Era tipo... Push me and then just... Não, não tem graça. Ai, querido! Não tem graça. Esse é o mais legal, que não tem graça. Não tem graça. Para antes do terceiro segundo. Tem coisas que... Oi? Para antes do terceiro segundo. É porque aí você tem a impressão que vai ser bom pro seu filho. Exatamente. Depois do quarto vai ficar... que a gente tá fazendo aqui. Vai ser constrangedor. Então, mas seu programa de rádio, como é que você faz? Então, sempre é o Eric e você? Sempre sou eu e o Eric. A gente faz... a gente tem uns quadros, tipo, a gente disseca uma piada. A gente pega uma piada velha, batida, tipo, a loura... Mas não dá pra fazer um... Dá pra fazer. Então vamos fazer aqui. Faz... Não, a gente precisa ter uma piada. A gente precisa ter uma piada. A gente vai lendo Christian, a piada. Christian, e vai... Vai. Pede pra alguém mandar no tiver tipo, uma piada aí, a gente vai lendo aqui e a gente manda vai... Uma piada. Olha, até o Emílio tá gago, velho, já.
precisa ter a piada. Você tem uma piada. Sai, como sai a Patrícia do motel? Toda metidinha, vai nessa clássica. Vai. Ou tem que ser grande a piada? Não, não, é tipo a história. A gente vai lendo a piada, vai tentando. É uma coisa que tem que ter o próximo bloco a gente faz. A gente imprime aí uma piada, dá pra ele. Joia. Faz. Cadê as piadas do Gabiru? O próximo bloco nós poderemos não estar aqui. Ok, vamos fazer. Pode ser pessimista, cara. Olha só, vamos fazer aqui? Pera, eu pego aqui, ó, no Google. Faz uma pergunta aí, Carioca, enquanto eu pego no Google. Porra, eu vou fazer uma pergunta agora? Porra, vocês querem o quê? Vou pôr no Google. Piadas engraçadas. Então vai lá, piadas engraçadas no Google. Piadas engraçadas. Já achou? Piada7.com. Eu tenho uma pergunta do Twitter, se quiser, Emílio. Manda. Primeira piada sobre de judeu, pode ou é... Porra. Hã? Não, é você que sabe se pode, na verdade. Não, não sei se pode. Porra, meu. Para que judeu processa pra ganhar, viu? O que dá menos processo, judeu ou Olha só, Jesus. Faz em português. Cara, joga... Até a próxima, pessoal. Ele tá nervoso. Vai, qual a piada? Português. Piada de português? É melhor, né? Piada. É isso aí. Mas agora como é que vai aqui? Piadas português. Ah, vai lá, hein? Pera aí. Vai. Liga. Piadas em português. Português. Ok. Pesquisa. Ah, esse Google é sensacional. Ai, piada... Emílio, tem... Google. Eu posso contando uma piada aqui, a gente vai... Ah, se você pudesse contar, é o que eu pedi pra você. Eu tô aqui. Vai, então. Não, vai. Eu tô tentando salvar. Vamos salvar. Não salvar você, logicamente. Não. Salvar o programa. Não, salvar o programa. Não tem essa. Vai salvar a gente. Tem uma piada que eu gosto muito, Eric, falando o seguinte. Tinha essa professora, certo? E ela, o nome dela era Valgina. Ok? Valgina. Essa é velha demais. Você conhece essa piada? Conhece a da Valgina? Entendi. Não. Então, Valgina. Daí teve o Joãozinho. Sempre tem um Joãozinho. Sim. Por que é sempre um Joãozinho? Ou então não sei. Pedrinho. Por que João? Por que Pedrinho? Por que João? Por que ele sempre tem um nome diminuto? Por que é sempre uma criança? Por que é sempre uma criança pequena, assim? Por que essas crianças são tão ruins? Porque não pode ser a menina que é a malvada, né? É sempre o Joãozinho ou o Pedrinho. Não, é verdade. As meninas malvadas sempre engravidam uns 13, o que é terrível, tá? Estatísticas horrorosas aí. Piadas, não tem muito... É verdade. São muitas lágrimas, exatamente. Poucas piadas quando exatamente. Você engravida aos 13. Enfim, aí a professora chamava Valgina. E ela foi bem incisiva na questão do L ali no meio. Ela falou assim: meu nome é Valgina, ok? Você, Joãozinho, meu nome é Valgina. Ou seja, ela foi um pouco tanto quanto preconceituosa, você não acha? Eu não sei. Ela tem um viés negativo já com ele. É só com o Joãozinho? Só com o Joãozinho. O resto da sala ela não fez. Mas por quê? Eu não sei, porque o Joãozinho é o Joãozinho. O Joãozinho já tinha uma predisposição. É porque o Joãozinho é um personagem famoso em piadas. Ela já conhecia ele das piadas. Ela já tinha escutado piadas. Ela já tinha ouvido. Então, o Joãozinho tinha um aluno famoso na sala. Não, o Joãozinho tinha um programa. Qual era o programa? Era um programa na Rádio Canarinho. Rádio Canarinho. Joãozinho e suas aventuras fantasiosas. Nossa, você tem isso em MP3? Eu tenho em MP3 e em MP5. MP5 também? Toca até água. Tira foto também. Então esse é o é o que chega na piada. Esse é um podcast que a gente faz. A gente tem um que a gente vai fazendo Receita Federal, que é um que a gente faz. É um mais você feito por dois caras que não sabem cozinhar. A gente vai contando, tá? Não sei o quê. O estrogonofe, como é que faz o estrogonofe? Ah, faz assim e tudo mais. Foi no seu site. Você que fez um. Puta, achei espetacular. Que era amendoim com miojo? Exatamente. Maravilhoso. Isso é o quê? Não, eu não experimentei. É uma receita que eu bolei um dia lá. Minha mãe comprou um saco de amendoim. Isso cara. É o quê? É um segmento do teu site? Não, isso era uma bobagem que eu botei no meu site. O bacana do meu blog pessoal, ronaldrios.interbarney.com, é que eu posso botar qualquer bobagem. Quem é Barney? Interbarney.com é um servidor. Esse aí. Tio não é normal, entendi, não. Tá, Interbarney é uma... Jurássico. Não é normal, não. É tipo o blog Spot. Um brother nosso, o Barney, ele bolou esse site, que tem uns blogs de humor, assim, autorais, assim, que é diferente um pouco dessa linha, sabe, de meter uma imagem engraçada e uma legenda e copiar. É, lá gringa, uma foto. É, essa coisa meio quibada, né? Quibiloco. É, exatamente. A gente então, mas mais autoral. Então, não, mas o Quibiloco também é autoral. É, mas é muito chupado, Emilião. Hã? Muito chupado o Quibiloco. É muita coisa chupada. Ah, mas eu acho... Não, ele acerta de vez em quando. Mas vem tudo... Mas, eu sei como é que é. Ele posta como se fosse dele, mas todo mundo já viu antes. Muita coisa chupada. Muita coisa da gringa. Traduzir piada do... Ele fazia direto isso com o Bush, jogar pro Lula. Muita coisa zoada.
Aí a gente tenta fazer os blogs de humor, escrever sobre as nossas vidas e tudo mais. Aí tem eu, Mosquito, Rafael, vários rapazes que tem blogs. Cebola, de... Pato, Valdir. Time de família. Mas, então, isso que eu vi outro dia, eu achei espetacular. É um miojo. Um miojo, um simples miojo, decorado com amendoim, mas tem que ser o amendoim, aquele amendoim... Com casca. Com casca. Exatamente. E fica molinha, a casca fica boa, não fica doendo, você não fica mastigando. Mas você experimenta isso? Isso é um... Isso eu fiz um dia pela diversão e rolou. Eu tô agora nessa. Ontem eu descobri que o miojo com arroz é bacana também. É uma coisa muito de pobre, mas eu acho sensacional. Cara, que horror. Eu sou pobre, então tá sensacional. Então eu não tenho limite. Tá fazendo mal ao seu corpo. Eu acho sensacional, cara. Eu tô muito nisso, eu tô encarando tudo comigo. Porque o miojo é muito quente, então eu jogo artifícios pra dar uma esfriada no miojo. É. O miojo com arroz, eu recomendo pra todos vocês que estiverem em casa. Miojo com arroz é o canal, Emílio. Miojo com arroz? Não, o amendoim ficou muito bem decorado. Eu fiquei com vontade de comer. Miojo com creme de leite. Tá cara louco, ele fez um prato diferente com duas coisas que você tem: amendoim e miojo. E miojo. Não tem jeito. Deu vontade. Não, experimente que é sensacional. E miojo com creme de leite já fez? É uma delícia. Muito bem. Nunca fiz. É o seguinte: e café à bolonhesa? Café bolonhês eles fazem agora no quadro deles. Como é que e funciona? Corações. Corações. Faz de graça. Corações. Meio jackass. Café com molho à bolonhesa. Café com molho à bolonhesa. Aí ele fez caipirinha de feijão. Corações é um sucesso. Corações é um sonho. De padrão. É melancia do amor. Coração de galinha. Assim. Não, quando era criança, eu testei uma vez um. Vai ter agora o linguiça split. Sucrilhos com Sprite. Sucrilhos com Sprite? É bom? É ruim, é péssimo. Joguei fora uma bacia inteira de sucrilho. É péssimo, Surita. Vai ter um novo suco também, eu não vou falar aqui, deixa bom o programa. O suco é bom, pode falar ou não? Não, pode. Suco de mortadela. Vai ser uma delícia. É uma experiência, mas acho com água ou leite, tanto faz, você escolhe com água ou com leite. Não, mortadela, carioca, vai muito bem com traquinas. Nossa, você embala a mortadela no traquinas e tá pronto pra ir. Pelo amor de Deus. Ó quem chegou aí, ó. Puta, hoje tá dureza, hein? Ó quem chegou aí, ó. Ó ele aí, ó. Vem com aquele capacetinho dele. Ele falou que ele sumiu. Vou até tocar uma música. Ainda bem que o Fininho já falou. Hoje tem... Mas tem oferta boa? Ainda bem. O cara vem de paletó. Ele vem. E de... Ele vem todo meninão. Só falta o guarda-chuva, né? E hoje nós estamos recebendo a presença. Vejam vocês como é a vida. A gente tava falando da... Da vida, das coisas boas e coisas ruins. O cara, ele ganhou o prêmio. Ele ganhou o show do Michael Jackson. Ele ganhou a promoção. Puta, show do Michael. Que infelicidade. Não é infelicidade. Ele tava tudo certo pra ir ver o show em Londres. Show. Mas o que que eles falam? Vem pra cá, demônio. Você vai fazer o que agora? O que que eles vão dar pra você? Tô esperando uma resposta ainda. Você quer alguma coisa? Alguma coisa. Já começou, já vim aqui hoje. Vai no show do Mamonas. O governo me ligou na quarta, o Michael Jackson morreu na quinta. Sorte, né? Então, tá vendo só? Mas o que você quer em troca? Ir pra Londres. Alguma coisa você quer? Nem que seja pra se ver o show do Calypso em Fortaleza, mas ganhando tá bom. Tá vendo? Muito bem, daqui a pouquinho a gente volta. Ronald Rios aqui, o Eric Gustavo. Entra lá no YouTube pra você conhecer mais o trabalho dele. É só colocar Ronald Rios e lá aparece todos os vídeos. Daqui a pouquinho a gente volta aqui na Jovem Pan. Deixa. Fala, galera. Aqui. Bela zoada aqui. Boleta, isso tudo... Pois não, milhaça. Ó. Isso é um sinal. É um sinal. Isso é um sinal pra gente falar aqui do nosso... Do cursinho do preparatório. Você sabe que tem... Você acha que... Quanto você acha que custa um cursinho preparatório bacana por aí? Ó, fácil, uns 500 conto por mês, Guilherme. Se não for mais, Boletar. É por isso que as universidades públicas estão cheias de caras com grana. Mas com o super intensivo Enem do IES, de muita gente que não tinha condições de ter uma preparação bacana, agora pode estudar com materiais elaborados pelos melhores professores do país. Isso é muito bacana. Quando falam que o IES leva conhecimento para todos, não é exagero não, Milhaçado.
Exatamente, não é exagero não. O IESD facilitou ainda mais. Agora você pode pagar o Super Intensivo Enem em 6 parcelas de R$70. 70 conto por mês? Ó, agora a grana não pode ser desculpa se você for mal no Enem, meu velho. E além do curso Super Intensivo, você também pode adquirir kits de reforço para cada uma das áreas de conhecimento do novo Enem. Ciências da Natureza, Ciências Humanas, Matemática e Linguagens. Eles servem tanto para quem está fazendo o curso, como para quem só quer se preparar melhor para o Enem. O que você está esperando, meu velho? Acesse logo aí, ó. arrasenoenem.com.br e faça a sua inscrição, ó. Apenas 6 parcelas de R$70. Nunca foi tão fácil arrasar no Enem, Milhaço. Boa, Boleto, eu vou repetir. arrasenoenem.com.br. No site, além de fazer sua inscrição, você pode fazer um simulado bacana e saber mais sobre os kits de reforço. É isso aí, ó. Super Intensivo Enem IESD. Esse é bom mesmo. Muito bem, Boleto. Prepare-se. Ticaracati, caracatá. Estamos de volta. Opa, entrou um Jovem Pan aqui, sensacional. O cara tem efizema. Jovem Pan. Jovem Pan. Os caras aqui? Black Eyed Peas. Black Eyed Peas. Qual que é o cara que falou Jovem Pan? Jovem Pan. O cara doente. Estamos aqui com ele, com o Andrezão, que está de volta, Mobi Plus Computadores. Por que que você demorou para voltar? Estávamos pegando fôlego para mais uma etapa, vendendo muito, porque Mobi Plus é fábrica. E essa elegância toda hoje? É para mim aqui no programa, não, né? Tem que vir chique. Você vem de capacete hoje? Pô? É, vem de moto sempre, senão não chego. Sério? É verdade, é mais prático, você, né? Você não tem medo? Tem nada. Eu venho rapidinho, isso que é bom. Esse sorriso de Antônio Fagundes. Ah, outra. Passo pelo corredor e venho embora. Mas você vem, lá com os motos. Você tem aquele negócio lá pra não... Anteninha? Né, não tem, tem sim, tem anteninha. Tem lá o adesivo também, refletor, aquela coisa toda. Tem que vir, né? Não, não pode. Se eu vim de carro, demora muito, perco tempo. Tempo é dinheiro. Você que é um cara que entende de marketing, que você vende muito. Nós estamos pensando em fazer gripe suína, uma camiseta, gripe suína, eu tive. Você acha que vai vender? Ou ai, você, que horror, ou você acha que vai ser uma coisa assim, muito... De mau gosto. Muito de mau gosto. Eu acho... As pessoas estão morrendo. É a minha opinião. Mas eu acho que a pessoa que passou por uma gripe suína, ela quer... Ela é sobrevivente. Eu acho que é hit. Acho que vai vender. O que você acha? Se a pessoa escapar dela, vai usar. Ou melhor, eu escapei, né? Tem essa também, ou não tive, né? É a probabilidade. Vamos ver aí o pessoal das camisetas aí, se eles querem. boa ideia. Mas vamos falar, é o seguinte, baixou juros. Baixou, super incentivo aí do governo, e ainda por ser direto da fábrica, sem intermediários, sai mais barato ainda. Então minha pergunta hoje, a pergunta da Mobi Plus Computadores, para você que quer um computador e precisa ter um, é a seguinte: quanto você pode pagar por mês? Olha só a pergunta, hein? Quanto você pode pagar por mês? Menos de 100? R$100 por mês? Mais de 100? Enfim, negocie. Temos vários planos. É assim, olha, agora? Tem no cartão de crédito, tem no cheque, tem débito em conta, tem no benefício do aposentado, tem direto no pagamento do funcionário público. São várias as formas de pagamento. Zero de entrada. Se você der uma pequena entrada, o preço despenca ainda mais. Então, essa é a pergunta. Quanto você pode pagar por mês? Liga lá. Nós vamos tentar conciliar a tecnologia Mobi Plus, o que há de mais moderno no mercado, com as suas formas de pagamento. Então, atenção para o telefone. 0 operadora 11 20 95 25 25, repetindo, 20 95 25 25. Endereço: Rua Francisco Marengo, 885, no Tatuapé. E a partir de sábado, grande inauguração lá em Santana. Mais uma loja Mobi Plus Computadores. Amanhã eu passo o endereço direitinho. Ou passo já, né? Taliba Leonel, 129. A partir de amanhã já tá aberto. Sábado é a inauguração. E hoje, já que nós estamos no mês de agosto, vem uma super promoção. Precinho louco. Olha só, vamos que lá, legal, hein? Lá. Você vai levar processador Intel de última geração, 4 GB de memória, 500 de HD, repetindo, 4 GB de memória, 500 de HD, grava DVD, gabinete com 4 baias, tem leitor de cartão de memória frontal no gabinete, é bem legal. Que mais, André? LCD de 19 polegadas, é aquele fininho. Impressora, jato de tinta colorida, estabilizador, headphone com microfone, webcam, joystick, super fight, e ainda tem
porta CD e o adaptador Bluetooth para você utilizar na máquina, que é sensacional. Precinho pequenininho, R$ 149 a parcela. Só R$ 149 mensais para levar uma super máquina com 4 GB de memória e 500 HD, hein? E o primeiro pagamento é a perder de vista. E tem mais, Emílio. Os 150 primeiros que ligarem agora e comprarem a máquina vão ganhar de presente uma câmera digital da Banksimens com 8 megapixels de resolução. Show de bola, hein? Boa, tem que ligar. Correndo 011-20-95-25-25. Repetindo, 20-95-25-25. E encerro perguntando mais uma vez, quanto você pode pagar por mês? Liga lá, temos as máquinas básicas, tem as máquinas mais sofisticadas, máquina com 1000 GB de HD, enfim, monte a sua configuração, é que nem um alfaiate. É de acordo com a sua necessidade. É a fábrica, né? É fábrica. Vocês produzem, montam a máquina. Exatamente. Então tem todo tipo de configuração. Tudo, inclusive notebooks também. Às vezes você não precisa uma máquina tão sofisticada. Exatamente. Você pode ficar com uma mais simples, mas todo mundo vai ter que ter internet. Exatamente. Não é verdade, André? Hoje todos os locais, né? Você vai no banco, tem internet. Não é, cara. Você sabe o que eu estava pensando outro dia? É o seguinte. Se você ficar sem rádio, você vai falar, pô, tô sem rádio. Beleza. Sem televisão, você fala sem televisão, mas sem a internet. Sem o computador. Sem a maldito do computador, que você não fica mais. Fica até sem por emprego. O que será, hein, cara? Olha, precisa, precisa, porque a maneira... Você fala, puta, não tem, quer dizer, não tem. Assim, é o seguinte, Emílio, o computador é a comunicação sem fronteiras. Você acha que isso é coisa do demônio? Imagina, é uma bênção. Não é uma coisa do capeta? Por que a gente não consegue mais ficar sem? É, mas tem que usar, né? Tem que a tecnologia tá aí para ajudar a gente a crescer, isso que é bom. Então, mas por que a gente não consegue? Consegue mais ficar? Porque a gente ganha dinheiro com ela. Até sem sexo eu fico, mas eu não fico. Eu não fico não, ele. Hã? Essa abstinência eu não fico. Não? Você tá pegando? Não, vamos que vamos. Vamos repetir o telefone, liga lá. Operadora 11-20-95-25-25. Mob Plus, porque você merece mais, muito mais. Olha, você pode ligar do Brasil inteiro, ele tem um frete bacana, ele Exatamente. Faz negócio. Dá uma ligada lá, ele vai fazer um negócio legal com você. Obrigado. Valeu, meu querido. Vai pra onde agora? Vai bater carteira? Não. Tá bonito hoje. Chique, tem Eu problema. Dou empréstimo pra você. 11h30 da noite, bora assistir a gente lá na RBI, canal 14 UHF ou 13 da NET Digital. Uma hora falando de computador com os principais lançamentos do mercado. Que horas? 11h30 da noite. Hoje? Das 11h30 à meia-noite e meia, ao vivaço. Todo dia tem e vamos que vamos. Boa. Tchau. Boa. Obrigado. Muito bem. O que foi, vovô? O que você tava... Eu acho uma promoção maravilhosa. Eu que tenho lá minha calculadora, lá meu papel pra anotar. Muito bem. Estamos de volta aqui com o Rony Rios e o nosso Eric Gustavo. Estão na MTV de quinta pra sexta. Quinta-feira à meia-noite, não é? Que já é 0h de sexta, não é? Exatamente. É quinta-feira. Na quinta-feira, meia-noite, você liga lá para ver eles com o programa chamado Com a Palavra, Ronald Hills. Eu quero saber uma coisa do Beavis and Butthead, do Belfort Roxo. Ele gosta, né? Faço amizade. Eu vou contar a história dele. Não. Todo mundo já sabe. Beavis and Butthead de Belfort Roxo. Sempre fui metida. E onde eu cheguei? Deixa eu perguntar uma coisa. Quero saber a história das suas fobias. Eu tenho muitas fobias. Sou tipo aquela menina que posou na Playboy e chorou e tudo mais. Luciana Vendramini. Eu sou Luciana Vendramini de bom senso. Mas você tem os toques lá? Eu sou tipo... Sabe, acender a luz, apagar a luz. Eu tenho medo disso. Mas você tem que fazer os números certos pra... Já rolou um negócio disso, mas eu falei, isso é palhaçada, bicho. Aí eu parei com isso. Isso é toque. É toque. Mas o que rola mesmo de medo é, tipo, é interruptor. Eu tenho medo de apertar o interruptor e, tipo, dar um choque. Explodir. É, porque tem uns que... Antigos que dão aquele estalinho, né? Eu tenho medo, sei lá, quando eu vou dormir, eu tenho que tomar um copão d'água antes, porque eu tenho medo, sabe, por algum motivo, as minhas vias respiratórias ficarem obstruídas e isso atrapalhar a oxigenação no cérebro e eu ficar burro. Eu tenho medo de acordar babando. Eu tenho medo disso acontecer. Esse é o pior de todos. Mas isso é coisa tipo bebedouro e tal. Bebedouro não sou. Não usa bebedouro. Não usa bebedouro. Quando eu, porque tem Mas aquele... por quê? Medo da AIDS, né, Revilha? Para, seu louco! É? A AIDS tá por aí, meu Tá sorrieta. Por aí, pode estar no bebedouro. Pois ela está no bebedouro, Revilha. Aí tô lá, e a escola estadual tá lascada. Tem aquele que sobe o barato ali. E tem aquele que você aperta e bota a mão ali embaixo. Eu uso esse que é aperta e bota a mão. Lava a mão antes e tal. Muitos medos.
Mas isso é toque. Isso é toque, cê, família, isso é toque. Você é aquele tipo que faz cocô já dando descarga? O toque, você sabe que o toque, tem os, esses caras, tem o colecionador, né? Que é aquele que guarda tudo. É, ele não guarda, joga fora porque ele, sempre, ele acha não, que ele sempre pode jornal, precisar. Jornal, essas pessoas, elas têm na casa dela todos os jornais. Porque exatamente. Elas falam, eu não posso perder o jornal. Que vai eu, que eu preciso. Eu preciso dessa notícia. Exatamente. Como é que você precisa de uma notícia, Emílio? E tem isso que fica se limpando. Agora com a gripe suína, todo mundo... Não, eu chego em casa, eu tenho que lavar a mão. Eu lavo a mão quando chego em casa. Eu pra fazer xixi, eu tenho vários problemas. Eu pra fazer xixi, eu tenho que lavar a mão. Eu acho que eu já perdi a, sabe, a sanidade. Tem o da simetria. Se você encostar o ombro do lado direito... Você tem que encostar o ombro do lado esquerdo. Vai ficando cada... Não, o que rola e também... E vai ficando cada vez pior. Vai ficando mais ou menos complexo. Não, eu tô com uma mania agora da hora. Eu tô com uma mania louca agora, que é o seguinte. Eu coloco as coisas em casa na posição. A pessoa limpou. Tá sem simetria, eu vou lá. Simetria, toque. Não. É, tem que procurar um médico. Médico resolve. Na hora eu vou lá. Se tiver um centímetro, eu percebo. Tá um centímetro fora. Porque na madeira aqui, eu já calculei que aqui tá fora do lugar. Então eu vou lá e coloco. Será que lugar. Eu tenho... Eu escolho um CD da Madonna e falo, eu vou fazer 4 atividades, uma em cada música. Então, uma música eu tô no computador, outra eu tô arrumando a cama, eu tô não sei o quê. Quando acabar, eu tenho que fazer tudo. Isso não é toque, é o que? Viadagem. Toque de recolher. Vocês têm perguntas? Por que você não tem cachorro macho em casa? Ah, porque cachorro macho não pode dar confiança, cara. Tipo, que ele já vai montando aquela... Eu lembro que eu tava na casa de um amigo meu uma vez, e a gente começou... Eu tava brincando com o cachorro dele e tal, aquela coisa... Era o nome dele, era Floquinho, o nome do cachorro. Eu, vai, vem, Floquinho, vem aqui, essa coisa bacana. Aí eu tava brincando, aí daqui a pouco eu senti que o Floquinho tava montando em mim. E eu senti... E eu dali pra frente, eu falei, não posso ter cachorro macho, porque o cachorro, ele tem essa intimidade aí. Eu tenho muito problema... Eu lembro que uma vez eu tava... Em casa. Respira. Isso aconteceu. Foi um dia que eu senti que eu tava perdendo a sanidade totalmente. Foi quando eu tava assistindo um filme com um amigo. Assim, ele tava. Pô, não tem nunca com a amiga. Não, não. Amiga, uma pessoa. A gente tava vendo na TV, a gente tava pela internet. A gente tava conversando pela internet. Aquele Iggy Goes Down, tal. Sensacional o filme. E fala sobre loucura e tal. E aí eu saí do quarto, eu fui no banheiro. Quando eu voltei, eu passei pela cozinha escura. Aí eu pisei assim com cuidado. Eu falei, puta, não posso pisar. É forte assim, se eu posso pisar no rabo do meu cachorro. E ele vai começar a latir geral. Geral vai acordar com o cachorro latindo na casa. Aí eu andei com o maior cuidado assim na cozinha. Aí quando eu cheguei no meu quarto, sentei na cadeira, eu falei, puta, não tem o cachorro, bicho. Ali eu senti que eu tava perdendo a sanidade totalmente. Muito bem, Ronald. Eu queria agradecer ele a presença. Ele é louco, Emílio. Ele é louco. Não, ele é muito bom. Ele gente, é muito bom. Novamente um baby. Esse é um dos dias mais felizes da minha vida. Ele, tá conhecendo é o ah, isso na sauna gay deve dar um trabalho. Deus te livre. Vai limpar a cabine com álcool antes, mandar trocar toalha. Ai, não põe. Leva, sabe aquele gay que leva o próprio chinelo pra sauna? Eu tenho um ódio gay que faz isso. Aí não usa o chinelo de sauna. Ai, que raiva de gente. É o ódio. Tem isso, Emílio. Não, mas banheiro mesmo em casa você tem que ser um pouco meticuloso. Eu tenho meu próprio sabonete, não sei se você tá preparado pra sério? Essa noite. Eu tenho meu próprio sabonete. E quando o sabonete cai no chão, eu vou embora. Eu chego. O sabonete fica lá e eu vou embora. Então vou te ensinar uma. Quando o sabonete cai no chão. Cai no chão, eu vou embora. Vou eu te não ensinar uma. O quando o sabonete cai no chão, você achar que tá. Você pega e raspa ele na parede. É um. E a nova camada vem e você toma banho. Normal. Entendeu? É um gênio. No banheiro da escola eu jogava sabonete líquido. Você raspa, porque aí a camada que tá por dentro vai estar zerada. Vou experimentar isso, cara. Muito bem. Vamos convidar todo mundo pra ver eles na MTV. De quinta para sexta, meia-noite, o programa chama-se Com a Palavra Ronald Hills. Eu espero que você volte aqui mais vezes no Pânico. E convidar também para quem quiser assistir no YouTube. Você vai lá no YouTube e coloca Ronald Hills. Espero que você faça espetáculo aqui em São Paulo. Eu teatro, espero vir. Assim vocês vão fazer ou não? Não tem nada programado? Não, por enquanto não tem nada programado. Mas agora que você já está dando essa moral, obviamente eu vou tentar. Pô, seria bacana. Mas se gaguejar, apanha, viu? Se eu pagar 30 contas e começar a gaguejar, alimenta a mão na cara, viu? Muito bom. Obrigado, sucesso para você. Obrigado, parabéns aí pelo trabalho. Ronald Hills e Eric Gustavo aqui na Jovem Pan. James Blunt aqui na programação da Jovem Pan. Só não vamos cantar no karaokê. Certo, Gabiru? Essa aí, marca lá. James Blunt, You're Beautiful. Exato, vou separar. Palmas.
Afinal de contas, eu tenho que ler. Vamos embora, queridos. Amanhã estaremos de volta aqui, 12:00. Amanhã é sexta-feira. Eita! Graças a Deus. Vamos pro bronze, Emílio. Vamos ferver. Tchau, tchau. Terminou! Terminou! Mas já terminou? Terminou! E eles não desistem! Se já terminou, vamos acabar. Já está na hora de encerrar. Pra quem já almoçou, pode aproveitar e sair pra chegar. Acabou mesmo. Acabou.